Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série zona aí do Prince of Persia. Wayward Thing, beleza? Do PlayStation 2. Estou aqui com a trilogia do PlayStation 2. Eu sempre gosto de mostrar pra vocês. Pra alertar pra vocês aí que essa daqui já está completa no canal The Sands of Time. Pra mim é o melhor até agora. Wayward Thing estamos fazendo agora, galera. E o último da trilogia aí, ó. The Two Thrones, beleza? Se inscreva no canal aí, galera. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Mais uma vez eu mostro pra vocês aqui, ó. Olha só. Muito da hora, velho. Bora lá, então. Se inscreva no canal aí, galera. Ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. O canal do meu irmão, o canal do André, tá no primeiro comentário fixado. Na descrição do vídeo. Deixa eu ver se tá pegando normal, tá? Beleza, galera. Dito isso, bora lá, então, continuar. Vendo nós paramos, né? Bora lá. O episódio anterior foi difícil pra caramba, hein, mano. Bora lá. Beleza. Espero que a câmera esteja pegando normal, galera. Deixa eu dar uma olhadinha aqui rapidão. Só pra me garantir que eu gosto de deixar o negócio bonitinho, galera. Beleza. Espero que sim, né. Nossa. Bora lá. Correr, né? Ah, galera, tá escuro mesmo, tá? Não é o vídeo, não. O roxo da tela, galera. Tá. Perfeito. O roxo da tela, galera, primeiro que ela é a minha câmera, beleza? E esses negocinho listrado que tá do lado aqui é normal, tá? Também. Bora lá. Dá pra, né, quebrar a porta agora, né? Perfeito. Bora lá. Galera, uma coisa que eu reparei que eu não tava usando é o mapa, né, galera? Eu não vi o mapa mais. Deixa eu dar uma olhada no mapa. Olha só. Estamos nessa região de baixo aqui, ó. Ó, tá carregando o mapa aqui, ó. Olha só. Caramba, é bem grandinho, né, galera? O mapa, ele é semi-aberto, né? Ele não é mundo aberto. Tá mostrando pra vocês o mapa aí, ó. Tá bonitinho aqui. Pra mim tá pegando bonitinho, hein? Ó, tamo aqui no cantinho aqui, galera. Lado esquerdo, né? Então bora lá. Vídeo passado, galera. Foi bem chato, hein? Ô, burro. Calma aí. Perfeito. Bom, galera. Eu não vou salvar agora, não. Acho melhor não, né? Eu vou voltar no lugar, galera, onde tava aquela mulherzinha, né? Traiu nós lá, aquela Kailena, se não me engano. Então bora lá. Opa, a Maria do Tempo. Muito bom. Ela... Filha da mãe, né, galera? Enganou nós. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Já abrimos, né? Baúzinho. Oxi. Beleza, galera. Vamos lá. Tentando uma música, mas não tem nada. Lá daquele jeito. Subir aqui. Se inscreva no canal aí, galera. Me ajuda a pegar 1000 inscritos. Os caras estavam fazendo sacanagem se inscrevendo no canal aí, galera. Mas, né? Bora lá. Eu não lembro o nome que era agora. Perfeito. Bora lá, hein? Tá muito da hora a série, galera. Não deu nada. Perca de tempo. Vamos lá. Pular ali, né? Aê! Vamos lá, galera. Minha voz fica muito fina, galera. Tem que falar muito alto, porque eu gosto de deixar no áudio da televisão, né? Aí depois eu aumento, aí por isso fica meio fina, galera. Nossa, chega a doer até a garganta, de tanto que eu falo, velho. E falo alto, né? Boa. Bom, vamos voltar lá então onde ela tava.
Opa, meu barulho de fundo aí, galera. Vamos lá. Paralisar o tempo, né? Perfeito. Opa, pegou em mim, né? Mais uma areia do tempo que sempre dá, né? Beleza. Nossa, uma espadadinha já morre. Esses carinha aqui, galera, é só pular uma vez e já era. E eu morri. O bicho me trollou, galera. Quer ver? Uma só. Ó. Uma só. Ó. Nossa. Beleza, galera. Vamos lá, então, voltar lá. Espero que eu esteja aí no lugar certo, galera. Não lembro onde que era agora lá. Acho que é ali, ó. Lembrando, galera, é minha primeira vez jogando, tá? Filha da mãe. Caramba, galera, eu tinha desviado, hein, mano. Vamos lá. Aquele mesmo negócio, né? Esperar o negócio ir ali, ó. Perfeito. Agora ele vai voltar. Ô, burro mesmo, hein. Agora sim, galera. Vamos lá. Vídeo hoje sem enrolação, né, galera? Vou direto ao ponto. Beleza. Ele? Beleza. Porque acho que não precisa paralisar o tempo não, né, galera? Eu acho que não. Tá pegando normal aqui. Opa, olha lá. Achei que aconteceu alguma coisa, mas eu vou salvar aqui já, tá, galera? Se eu morrer vai dar game over. Eu não sei, galera, que final que nós vamos pegar, se é um final bom, um final ruim. E eu vi também, galera, que tem um final secreto também. Mas eu não vi nada não, tá, galera? Eu gosto de fazer um negócio 100%. Vamos lá. Pauzinho aqui. Vai ter alguma coisa ali em cima? Ah, não. Ali foi onde nós viemos, né? Vamos por aqui então, galera. Uma alavanca aqui. Não mostrou pra que serve, né? Mas vamos lá. Ah, caramba, hein, cara. Tá meio escurinho, tá, galera, mesmo. Esperar o tronco subir, melhor. A hora que ele subir fica melhor. Aí. Perfeito. Vamos lá. Opa. After all I've done to be rid of them, still they haunt me. Even if I am to find the mask of the Wraith, fate will find a way to reclaim me. I will only be given a second chance to fail. I'm overlooking something. I must think this through. This wall, it looks similar to the ones I saw on my way back from the prison. It worked earlier. Ah, galera, falou que dá pra quebrar ali, ó. Vamos lá. Opa. Bora lá. Uma coisa, se eu entender alguma coisa, eu vou falando pra vocês aí, galera. Business with me. My goal is clear then.
use the mask to force Kylene into the present where I can kill her. It's no sense. Beleza, galera. Falou que tem que voltar no tempo, não entendi, galera. Tem que usar uma máscara, não sei o que ali. Vamos lá, então. Acho que esse negócio, então, acho que volta no tempo, galera. Aí, beleza. Boa. Espero que eu não erre, né? Boa, não errei, foi de primeira. Perfeito, galera. Vamos voltar aqui, então, esse negócio que ele volta no tempo, se eu não me engano. Bom, galera, estamos jogando bem pra ser nossa primeira vez jogando, né? Bora lá. Ah, tava baixo, né? Perdão, galera. Vamos lá. Bom, conseguimos mais um estoque aqui, né, galera? Pra aquela bolinha lá em cima do tempo. Muito bom. Acho que deve ser o último, né? Tava faltando. É isso mesmo, galera. Nossa, agora me ajudando demais. Já vou salvar. Deixa seu likezão aí, galera. Se inscreva no canal. Gravando o vídeo hoje, nossa, tarde demais, galera. Tô gravando umas 5 horas, vai dar 6 já. Vamos lá. Comenta aí, galera, vocês estão achando da série, se vocês já jogaram, beleza? Opa, já mudou o cenário já. Já apareceu o lobo. Ou aquele chupa-cabra, né, galera? Caramba! Caramba, cara! Bora lá! Esse barulhinho que tá de fundo é o ventilador, tá, galera? Esse caso pegar aí. Caramba, lobisomem, mano! Boa. Tem uma fumacinha ali, mas não deve ser nada. Perfeito, galera. E agora? Não dá pra pular. Beleza, onde que é então? Aqui. Ah, o lobo tá mais chato agora, hein? Eita caramba, hein? Ai. Perfeito. Bora lá, e agora? E agora? Ah, sim. Ih, galera. Ah, não, achei que teria que fazer alguma coisa. Bora lá. A vida até que boa, né, galera? Jogando bem aí, né? Upando todos os negócios. Não, ele não corre aqui. Acho que tem que cair mesmo. Tem um negócio na parede, ele é uma marca. Acho que dá pra subir. Olha só lá, galera. Tamo com a vida até que boa. Aí, pô. Tem que ser esperto, galera. Tem que jogar esse jogo. Tem que ser muito esperto pra jogar, mano. Arma aqui, perfeito, mano. Estamos conhecendo bem o jogo já, né, galera? Opa, parece uma arena de batalha isso aqui, hein, mano. E eu perdi um negócio à toa. Olha só, velho. Ah, não. Nossa, esses bichos de preto aqui é chato pra caramba, galera. Nossa, morreu com um tapa. Mais bicho. Ai, não, brother. Mata os outros. Bora lá, galera.
feito, ele joga aquelas faquinhas, galera. Ó. Paralisar o tempo. É que são os piores. Cadê ele? Cadê ele? Bora. Ah, eu defendi, mano. Beleza? Beleza, galera. Perfeito. Foi tudo, hein? Jogamos muito. Bora lá. Com certeza vou salvar, tá, galera? Caraca, esse episódio tá tendo bastante negócio de save, hein? Vai tá cortando um pedacinho ali, galera. Calma aí. Deve ser cuidar minha cabeça, né? Deixa o likezão aí, galera. Se inscreva no canal. Vê se tá pegando bem. Tá, aqui pra mim tá pegando normal, né? Acho que deve ser cuidar minha cabeça. Bora lá. Não tem problema, galera. Cortar um pedacinho só não é nada. E agora? Um negócio aqui. Ah, não. Lobo não. Ah, eu defendi, mano. Beleza. Da areia, por favor, boa. Boa. Pilar aqui, beleza. Madeira, né, galera? Sei lá, pilar. Ah, acho que vou ter que fazer aquele negócio. É isso mesmo. Falo pra vocês, galera, tem que ser muito esperto pra jogar isso aqui, mano. Não! Perfeito. Perfeito. Eu tenho que pular ali? Perfeito. Perfeito, galera. Jogamos muito. Jogamos demais, na verdade. Caramba, mano. Nossa, que burro. Caiu lá embaixo. Toma. Perfeito, galera. Perfeito. Jogamos muito. Boa. Pior que não esteja deixando nada pra trás, galera. Tá rendendo o episódio, hein? Tamo jogando muito. Comenta aí, galera, o que vocês estão achando. Será que dá pra ler? Olha só, galera. Tem que ser muito esperto pra jogar isso aqui, mano. Que hora que agora? 19? Caramba, hein? Nossa, galera, tô gravando bem atrasado hoje mesmo, hein? Beleza, bora lá. Ah, 18h20, galera. Bora lá. Beleza, chegamos, hein? Ó a cutscene, velho. Caraca, hein? Deixa eu ver se tá pegando bem. Deixa o likezão, se inscreva no canal aí, galera.
Caramba, galera. Oxi. Caramba, galera. Wasn't trying to kill me, but warn me. Warn me of Kailina's betrayal. My own role in creating the sands. Nossa, galera, era nós ali, que viagem, velho. Caramba, galera, era nós, mano. Maharaja's tale is true. It will remain this way until my other self perishes. Only then can I remove the mask. Nossa, galera! Olha só! Nossa, galera, a gente vai regenerar a areia do tempo, mas a gente vai perder vida em compensação, né? Caraca, olha que da hora, galera! Nossa, então era nós mesmo. Pra quem acompanhou o episódio passado, galera, era nós aquele carinha que tava seguindo. Beleza? Beleza, galera, jogamos muito. Ah, eu defendi, cara. Eu defendi. Perfeito, galera. Ah, eu vou paralisar, galera. Perfeito. Caraca, minha vida tá descendo igual um relâmpago. Caramba, galera, que doideira, hein, mano. Volta. O que é agora, né? Essa é a questão, galera. Onde que é? Foi de onde nós viemos? Tá certo. E agora, onde que é? Onde será que deve ser, galera? Vai. Bom, não é aqui não. Quer ver que eu tô. Ah, tá certo, acho que tem. Aí, ó. Beleza, galera. O que você fez, bubão? Não, o que ele tá fazendo, galera? Vai, vai. Será que tem que voltar? É isso? Vai.
Calma aí, galera, já volto com vocês, rapidão. Caramba, galera, pelo incrível que pareça, tinha que pular na parede e voltar, velho. Eu achando que era impossível, que não ia dar em nada, mas é isso aí. Sabia que não tinha algum lugar ali, galera. Desculpa mesmo aí. Primeira vez jogando, tá? Sempre deixo avisado, velho. Bora lá. Essa é uma armadilha já. Perfeito. Eu consegui cair. Ah, entendi. Perfeito, galera. Caramba, galera, tá difícil o negócio, hein? Bora lá. Será vindo novo? Perfeito. É burro mesmo, mas é burro mesmo, hein? Já entendi, tem que esperar. Bobão. Ah, galera, na moral, esse cara tem que ser muito burro, né? Esperar ele passar mais uma vez. Vou pausar aqui, galera, rapidão. Beleza, pessoal, consegui passar, ó. Passei com mais vida agora, hein? Bora lá. Bom, episódio perfeito, galera. Espero que vocês tenham curtido. Deixe seu likezão, se inscreva no canal. O canal do meu irmão, o canal do André, tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, galera. Comenta aí o que vocês acharam do episódio. Se vocês já jogaram esse jogão aqui, galera. Quem ligar no canal acabando essa vai ter a The True Thrones, beleza, galera? O último da trilogia do PlayStation 2. Bom, galera, então tá aí, então, né? Era tudo esse tempo, aquele carinha era nós mesmo. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Vai continuar daqui no próximo episódio. Deus abençoe a vida de todo mundo que assistiu e até o próximo vídeo, galera. Valeu, falou, fui, galera. Tamo junto, é nóis. Valeu!